aí galera, beleza? Alexandre, bike do Vale Europeu. Olha só onde nós estamos, galera. Os Dolomita. Eu acho que com certeza, pra mim, um dos melhores lugares pedalar no mundo. E essa paisagem, essa vista aqui, ó, fantástica. Apesar que agora tá 2 graus aqui em cima, mas tem um solzinho, tá abrindo, depois ele volta. Previsão de neve hoje à noite. Mas, cara, é impressionante essa visão. Olha aí. Olha só. Quantidade de montanha. Olha só. Fantástico. Perfeito, galera. Tem que passar nas Dolomitas quando vim fazer a Via Augusta. Fantástico. Bora, galera. Não espera. Se organiza e o ano que vem estamos aí de novo. Bora.